um trabalho simplesmente magnífico. Mostra o equilíbrio, a magia da criatividade do ser humano. Eu achei isso fantástico. Já tinha visto alguma coisa parecida, mas em fotografias, na internet, mas aqui assim, ao vivo, assim, olha, muito interessante. Faço questão de mostrar bem pertinho. Uma pergunta: foi feito por mão humana ou foi a natureza que deixou isso aqui? Que olha, a água bateu aqui em cima agora há pouco, há pouco tempo. Está muito molhado, mas é só uma pergunta que vão ficar sem resposta.